Desce e leva eu. Vai, vai, vai. Você vir do ladinho, acho que é mais fácil. Se perde embaixo, só se deu a mão que ela fez. Consegui vir mais cedo, tá? Aí sim, aí você pula. Eu? Você tem que subir aí? Não. Não, não, senão eu já ia na frente pra mostrar os caras.